Olha aí, tem que desmontar o raio do motor todo aí. A bombinha já tava até vazando um cadinho de água. Ai, ainda tem que tirar a correia dentada ainda, ó. Olha onde que fica a bomba e ela aí. Ó, olha o eixinho dela, ó. Já tá em R$ 600 só as peças, tá? Se tu quiser que a correia dentada, aparentemente não tá ruim não. Tem que aí só ver no manual qual é a troca da quilometragem pra ver se ela ainda tá dentro da quilometragem. Mas se tu quiser trocar de uma vez, já tá fora, que eu vou ter que tirar ela pra tirar a bomba.